As secretarias de obras e serviços públicos seguem com os trabalhos de limpeza e rios. É, os bueiros, né? Tem que ser, porque a chuva vai chegar logo, né, pessoal? E aí a gente sabe que tem que estar tudo em dia. A ideia, inclusive, é manter os locais limpos para quando começar o período chuvoso. Deu matéria no plantão, Pedro Magalhães está chegando aqui para contar essa história para a gente. Boa tarde, Pedro. O trabalho de limpeza dos bueiros é feito pela Secretaria Municipal de Obras, já o dos rios pela Secretaria Municipal de Serviços Públicos. Esse é um trabalho aí do dia a dia que a gente faz o ano todo. E agora nessa época a gente procura intensificar mais ainda. Já estão fazendo em toda a área central, agora fazendo aqui em toda a Avenida João Pinheiro e assim sucessivamente aí expandindo também para os bairros. É um trabalho aí árduo, muito difícil, porque essa época cai muita folha, tá? Muito galho, muita sujeira, vai pelos bueiros. Então é um trabalho constante, o qual agora a gente está com dois caminhões aí, fazendo aí diariamente aí a cidade toda. Na verdade a gente faz aí o ano todo, né? A gente, nessa época a gente acaba fazendo ele com mais frequência e até uma geral, porque vão aproximando a época de chuva, para que a gente faça essa limpeza e não tenha problema de transbordar a água, né? Sair as águas dos rios aí e criar problema para a nossa população. Então, nós limpamos a vegetação lateral nos ribeirões da cidade, o Vai e Volta, Ribeirão da Serra e Ribeirão de Caldas. Por quê? Para que a gente possa realmente, quando chegar a chuva, ter tranquilidade e não ter problema. Além da vegetação nas laterais do rio, nós fazemos também a limpeza de lixo, que acaba, né, vindo para o rio. Pessoas que acabam jogando, acabam, às vezes, com uma chuvinha ou outra, trazendo para dentro do rio, para que também esse lixo não venha para a parte mais baixa e acabe também fazendo com que o rio fique cheio de lixo e possa também transbordar e botar esse lixo para fora, né? Para a casa das pessoas, para as ruas. É um trabalho preventivo, mas nessa época ele é intensificado. A ação é importante para evitar cenas como as vistas em janeiro de 2016 aqui em Poços de Caldas, durante uma tempestade histórica, quando choveu durante 2 horas 122 milímetros, o que era esperado de chuva durante um mês aqui na cidade. Naquela época, várias lojas ficaram destruídas, o centro da cidade ficou todo alagado e os prejuízos foram enormes. A grande chuva, quando ela vem muito forte, então a aglomeração de água no momento que se encontra sujeira no bueiro é muito rápida. Então a partir do momento que você encontra os bueiros aí limpos, facilita bastante o escoamento da água nos ribeirões. O secretário municipal de obras fala que conta com o apoio da população para que eles alertem a secretaria caso vejam algum bueiro entupido em seu bairro ou sua rua. Pode estar ligando diretamente à secretaria ou através do telefone 3697-2323, tá? Já vai falar direto com a minha secretária e vai estar ali anotando aí todos os pedidos aí onde os bueiros estiverem sujos. É importante sim que a população participe e se ela vê algum bueiro aí entupido, liga pra gente e a gente vai imediatamente deslocar a equipe para fazer a desobstrução. Já o secretário de Serviços Públicos fala sobre a importância da população ter consciência e não jogar lixo em rios ou córregos. A consciência tem que existir da população em parceria com a administração da cidade, né? Porque se a população não ajudar, a prefeitura sozinha, ela não dá conta de fazer tudo. Nós fazemos dentro da possibilidade, né? Às vezes o possível, para poder não criar problema, né? Para os nossos moradores. Mas que a população tenha consciência, não jogue o lixo no rio. Nós temos a coleta normal, né? Então que você coloque o lixo no dia da coleta da sua casa aí, para que não faça isso, não jogue no rio. Jogando no rio, com certeza o problema vai acontecer e o problema acaba voltando para você mesmo que jogou o lixo dentro do rio. As imagens são de Márcio Pinto, Pedro Magalhães para o plantão.